Em Saints Row Awakening temos vários personagens que a Tencent, né, que ela que desenvolve o jogo, já lança no modo história, tipo futuras skins, futuros personagens que ainda não foram lançados, mas já tem lá no modo história. E como algumas skins e personagens já foram antecipados no modo história, nesse vídeo vou aparecer para vocês todos os personagens que eu consegui encontrar de futuras skins e personagens para serem introduzidos no jogo. Espero que vocês curtam a vibe do vídeo, esse vídeo de bate-papo e especulações sobre próximos personagens barra skins aqui no nosso jogo. Então bora conferir todos os prints que eu tirei aqui e vamos comentar também. Óbvio, né, que vai ser lançado todos os personagens de Sapuri, né, já temos o Shion e o Shurik Sapuri, não quer dizer que com o lançamento desses personagens, as skills deles também vão ser da mesma vibe que é lá dos 12 templos, por exemplo, porque até mesmo o Shion e também o nosso amigo Shurik Sapuri, a vibe é totalmente diferente. Embora o Shura pegou lá a vibe do sangramento, o Shion da proteção, podemos pegar uma mecânica parecida com o que tem lá também, beleza? Ou seja, o Saga de Sapuri, será que ele vai dar confusão? Não sei, né? Mas qual a sua expectativa aí? MDM. Expectativa aí pro Afrodite de Sapuri. O Shura a gente pula. Temos ainda o Saga e temos o Camus, que obviamente eu sou muito fã de formação de gelo. Então sempre meu hype vai ser pra galera de gelo, que é o Camus aqui primeiro. E qual dos outros 4 Sapuri você está mais hypado? Comenta aí. Pulando aqui, a gente já vai para o Abel de Gêmeos. Isso mesmo. Abel de Gêmeos, ele parece no modo masmorra do Caim de Gêmeos. Então a gente vê aqui, ó, a skin dele, da galera aqui, ó. Pegamos aqui o Saga de Gêmeos e pegamos também o Cano de Gêmeos. Não muda muita coisa de um personagem por outro, além da animação do personagem. Então, acredito que o Abel de Gêmeos vai seguir a mesma temática do Caim de Gêmeos. Só vai mudar mesmo a sua animação, né? Seu posicionamento na luta e tal. Fechou? Mas a armadura vai ser aquela coisa todo mundo parecido, mais um de gêmeos para variar, né? Outros ângulos, né? Aqui vocês já podem ver que tá a mesma vibe. Será que eles eram contra você, contra o V, porque não quiseram colocar mais animações do Abel de Gêmeos para não aumentar mais ainda o tamanho do jogo, que já é enorme, né? Quanto mais coisas eles colocam, né, de animações, movimento, imagem, vai aumentando no jogo aqui. Então eles só mudaram a paleta de cores do cabelo para reduzir, né? Até mesmo eles não sabem quanto eles vão lançar o Abel James. Não faz muita diferença eles já deixarem a versão definitiva dele, sendo que eles têm outros personagens na frente, né? Temos aqui também o Aoria de Leão Maligno, Possuído. O que que vocês acham? Nada impede eles lançarem também uma versão do Aoria de Leão Possuído. Como vocês podem ver, parece o Aoria de Leão normal. Poderia colocar uma capa mais baçada assim, né? E também vai ficar com a parte dos olhos escuro, com o olho lá do Exterminador do Futuro. Não mudaria muita coisa, né, do Aoria de Leão, além da sua animação de gameplay e também dos seus olhos e tal, como já citei. Ô Ney, mas nada a ver lançar o Aoria de Possuído. Cara, tem o Saga Possuído, temos o Araashiki, que tem nada a ver lançarem o Araashiki também. Então nada impede eles lançarem o Aoria Possuído. Eu acho que a galera de Leão vai gostar, porque por enquanto o Leão ainda é muita decepção. No jogo, eles poderiam lançar como skin? Poderiam, mas eu acho que seria mais interessante lançarem como novo personagem classe S. Isso mesmo, para eles prolongarem mais o jogo e deixar a galera ainda mais hypada, né, com o lançamento dos que eles querem que nunca chega, poderia lançar aí o Aoria de Leão Possuído, Maligno, ou não sei o que. Comenta aí, o que vocês acham que poderia ser o nome dele, né? E, pô, eles colocam muitos spoilers do que eles gostariam em imagens, né? Isso aqui talvez não esteja aleatório. Teremos aqui o Aldeba Divino. Aqui eu só consegui tirar ele de costa, né, no momento que eu tirei o print, mas tá no modo story, né, do Aldeba Divino, que é ele sem armadura. Poderia ser tanto uma skin pro Aldeba de Touro ou pro Aldeba Divino, mas como o Aldeba Divino é um tier 1 atualmente, acredito que vai sair pro Aldeba Divino essa skin sem armadura, né? Temos aí a Atena com uma paleta de cores diferente. É, a paleta de cores dela aqui também é puxada pro bronze, castanho e tal. E aqui só tá com um cabelinho curtinho, né? O que que vocês acham aí? Seria mais uma daquelas skins que só altera a cabeça, né? Pescoço pra cima. Então, não é uma skin que eu gostaria, mas tá aí já no jogo, né? E esse. Ikki de Leão, galera. Ikki de Leão é um personagem que a galera tá muito hypada. Alguém pra salvar aí o signo de leão
no jogo. Já tem aí, ó, o visual dele bonitinho, né? Falta refinar, porque aqui é print do modo história. Print do modo história não é refinado, né? A galera com uma textura mais baixa. Então, temos aí já o Wiki de Leão no modo história, galera. Da mesma forma, temos aí o Shiryu Dourado lá no modo história do Poseidon. Já tem aí o seu visual todo prontinho. Aqui também temos o Andrômeda Dourado, como vocês podem ver, ó, já tem ele aqui. Eu só não consegui achar o do Seiya de Pegasus, galera. Se vocês viram, se eu boiei, deixa aí nos comentários. O Wiki, e como segue o mangá, o Wiki não tem Fênix Dourado, tá? Então, o Fênix Dourado só apareceu no anime e eles não seguem a história do anime. E o Yoga Dourado já tem no jogo. Temos aqui também a versão do Cisne de Asas. Quer dizer, o Cisne tem asas, né? Mas a armadura do Cisne com asas. Isso daqui fica duas aberturas pra gente. Lançarem uma skin da armadura com asa, ou vocês acham eles lançarem melhor um novo personagem, né? Provavelmente um classe S e tal. O que vocês gostariam mais? De uma skin ou um novo Yoga? Também temos o Pegasus, né? Um novo Pegasus também que vai aparecer. Temos aqui PNG, né? Do Yoga com a asa. Temos aqui o Shiryu dormindo. Temos aqui o Yoga de Aquário, né? Que aparece no modo história tanto do Poseidon quanto também do Hags. Temos aqui o Shiryu de Libra. E aí? Quem que vocês vão ficar mais hypados? Dos bronze, hein? Temos todos aqui. Só tem o Seiya Sagitário lançado atualmente no jogo. Mas aqui é a única que eu tenho do Shun de Virgem. Né? Na modo história, que é o último, penúltimo capítulo. Parece eles, né? Com o zoom mais neles, bem bacana. Temos aí o Wiki de Leão, que parece que tá com uma saia. O Yoga de Aquário, o Shiryu de Libra e o Shun de Virgem. Desses quatro aqui, quais que vocês gostariam que fossem lançados primeiro? Eu, obviamente, Yoga de Aquário, né, gente? Yoga de Aquário. Temos aqui também o Mestre Doku. Não, né? Como assim? Nada a ver? Colocar um velhinho aí pra lutar? Pô, é um personagem novo a mais. Ele poderia vir como um S também, seguindo aquela regrinha que eu falei do Aiora Maligno, né? De prolongar mais o jogo, lançando alguns S alternativos. E, tipo assim, eu acho que seria mais interessante, por exemplo, lançar um... Como fala? Qual é o nome dele aqui? Que na próxima print tem o nome dele. Velho Doku. Já tem até nome, galera. Velho Doku. Ou lançar o Doku do Next Dimension, né? Que vai ficar a mesma vibe aí dos dois Chakas, por exemplo. Eu acho que seria mais interessante o Velho Doku em quesito de visual. E iria acrescentar mais opções de visual de personagens em gameplay do jogo do que lançar um Doku do Next Dimension. Shion de ouro do Next Dimension, né? O que vocês acham? Velho Doku ou Doku do Next Dimension? Qual que vocês curtem mais? Comenta aí. Indo pro próximo, temos uma skin alternativa do Ikki. Esse Ikki poderia ser o Firebird, já que o outro Ikki do anime já tem a sua versão sem armadura, né? E poderia ser também até mesmo uma skin do Ikki de Leão, né? Então, somente aguardar aí o lançamento dessa skin. Se já tiver lançado o Ikki de Leão, poderia vir para ele. Mas já temos uma skin pronta. Esse vídeo já tem mais de 4 meses que eu queria produzir ele. Eu tinha tirado o print também aqui por causa da Esmeralda, pra falar pra vocês, ó, vai lançar o personagem, já tem no modo story. E o que aconteceu? Esmeralda foi lançada no jogo, né? Então, pegando aquela teoria que eles colocam muita coisa no modo story pra ser lançado. E, ó, desde que 2019, né, que já tem aí a Esmeralda no modo story, né? Ou desde que lançou o jogo, nem eu sei agora. Aqui nós temos dois novos espectros, que eu não sei por que eles ainda não lançaram. Eles lançaram o Flash de Lycaon e o Rock de Golem, né, que já tem vídeo no canal. Vou deixar nos cards caso vocês não tenham visto eles. Mas eles aparecem muito no modo história, o Basilisco e o Minotauro, né? Eles são personagens que no modo história eles aparecem muito mais, e eles lançaram o Golem e o Lycaon primeiro. Mas enfim, eles já estão com o visual aqui pronto, né? Ao contrário do Golem e do Flash, que teria que começar do zero. Embora o Flash, ele tá numa tela de load lá no chinês, que parece todos os espectros, se eu não me engano, não tem aqui no global, não me recordo. Ele já apareceu um spoiler dele que seria lançado, né? E não apareceu do Basilisco e do Minotauro. Dando sequência aqui também temos o... Qual é o nome desse cara aqui? Caronte de Aqueronte. Também para ser lançado, então temos três novos espectros já lançados no jogo. Então é Sylphid de Basilisco. Cara, essa imagem PNG dele ficou muito, muito foda, velho.
Eu quero ver a versão final, já que aqui é modo história, a qualidade é muito inferior, né? Mas que ele tá estilosaço aqui, está. Aqui mais uma coisinha dele também, mais uma imagem do Basilisco. Aqui temos ele em gameplay, tá certo? Isso aqui é no futuros classe C, né? Classe C, ignora. Aqui temos o Acheronte. Acheronte mesmo? Deixa eu ver o nome dele aqui. É Acheronte. Temos aqui também o Acheronte em gameplay. Aqui a paleta de cores dele ainda tá zoada, né? Ele tá com uma paleta preta, aos espectros, umas paletas roxas e grafite. Então falta só mudar aqui a paleta de cores dele também. As skills dos personagens, eu li todas as skills dos personagens, não estão de acordo com o que é lançado. Eu lembro que o Araone, antes de terem lançado ele, ele tinha duas skills só, o ataque base e a segunda skill dele, que não fazia muita coisa, tipo, ah, tira energia do adversário, ah, tem roubo de vida. Eram umas skills assim muito toscas que eles colocam no modo história, tá certo? E até mesmo se você for fazer hoje, já deve estar com umas skills estranhas. Olha só, as skills aqui. Se for um classe A, quanto tempo a gente não tem personagem com duas skills, né? Só pra vocês não pegarem como padrão as skills que tem aí, caso vocês façam uma história e leem. A carta dele também já tá com design definitivo aqui do Caronte. Temos aqui, ó, isso daqui, velho. Isso aqui não tem... Fugindo um pouquinho da regra do vídeo. Isso aqui é o Cassius de Espectro, velho. Vê se não é o Cassius. Esse é o Cassius de Marina. E temos o Cassius lá, se eu não me engano, essa aqui é da galerinha lá do Wiki, né? Quando ele era do mal e comandava os Cavaleiros Negros. Todo mundo é o Cassius, galera. Usaram o rosto do Cassius em todo mundo. Então temos mais um Cassius para ser lançado também. Aqui temos o Minotauro, né? O Gordon de Minotauro, o nome dele. Então temos a PNG dele também, bem estilosão. Aqui nem parece que ele tá cabeludo, né? Mas aquele de costa, ele é cabeludão. Um outro ângulo do Gordon de Minotauro. A carta do Minotauro aqui também. Tudo essa, hein? Chupa essa manga. Outro ângulo aqui, né? Do Minotauro e do Basilisco. Outro ângulo também. Aqui é o Lune de capacete, galera. É uma skin do Lune de capacete. Eu não sei porque eles lançaram aquele Lune lá, parecendo mordomo. Esse Lune, pelo menos, eu achei ele mais estiloso, não sei. Mas aqui temos a próxima imagem. Parece ele aqui, né? Ele tá com um posicionamento diferente. Ele tá segurando o livro, eu nem lembro mais como é o Lune agora em gameplay. Tem tempo que eu não jogo com ele. Mas a paleta de cores dele também tá preta, né? Não roxa e grafite, como é o tradicional. Aqui só falta dar uma refinada na paleta de cores, mas já tem o visual e tem a PNG dele também, mas eu não tenho a PNG dele aqui, né? Mas é isso daí, talvez coloque na capa do vídeo. Temos aqui a carta do Basilisco. Essa personagem apareceu lá no servidor chinês em algum evento. Não sei que personagem é essa, mas se vocês souberem, deixem aí nos comentários, beleza? Se ela faz parte aí da obra, tanto do anime quanto no mangá. Mas antes a gente vai para a próxima, espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo, para deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição, se possível compartilhar. Seguir nós nas redes sociais aí, ó, Instagram, no Face. Então segue lá para você sempre ser notificado aí antecipado das atualizações, das postagens. E não esqueça de seguir também lá na nossa Twitch, beleza? Quanto também no YouTube. No YouTube as lives inclusive ficam salvas caso alguém queira assistir lives aí, ó. Fica vendo aí um tanto de PVP, estranhos. Toda segunda-feira eu faço o Torre do Selo, então se vocês quiserem ver as Torres do Selo minha, segunda-feira tem vídeo de Torre do Selo, então acompanha aí as lives também. E se você não tiver a oportunidade de participar, você pode aí também ver elas depois, né? No momento tô fazendo só de CDZ, mas em novembro pretendo voltar a fazer lives de outros jogos também. Talvez essa semana eu faça live de outros jogos, mas que tá um pouquinho corrida aí pra mim. Continuando, obviamente teremos a exclamação de Sapuri também, claro, né? Como o EX pra ser lançado aí ano que vem. Eu acredito que vai ser lançado eles. Então isso aí todo mundo já sabe, né? Temos o filho do Shiryu. Provavelmente vai ser uma nova criança. Pra quem não sabe, é filho adotivo, tá? Que Shiryu tem 14, 15 anos. Pra ter uma criança desse tamanho, eles adotaram aí a Shunrei. Adolescentes já adotando crianças, né? São pessoas de bons corações. Então será aquele classe C que entra na luta pra ir embora, provavelmente. Temos o Miro de Escorpião, de capuz. É uma skin que eu acho até legalzinha aqui, ele de capuz. Não acredito que vai ser vibe do Miro Divino por causa da ausência das asas, né? Aqui, ó, no modo história, tá vendo? Temos o Yoga Divino, já com sua skin, ó, lançado. Desde que lançou o jogo, se eu não me engano, já tinha esse modo história aqui.
ou sei lá, desde 2019 pelo menos. Então, da mesma forma que demorou ainda lançar o Yoga Divino para depois pegar a skin do Yoga aqui e colocar como Yoga Divino, que poderia ser na verdade o Yoga Cisne, que aqui a gente está jogando na verdade com o Yoga Cisne, colocaram no Yoga Divino. Então, por isso que eu acredito que tem muito visual ainda que poderá ser aproveitado. Então, isso aqui é uma opção, é uma opção. Eu usaria, eu gosto da vibe de capuz, eu gosto de personagens de capuz. Aqui também tem o Camus, né? Mas o Camus não parece tanto assim. Temos o próximo SS, talvez, né? Que é um personagem que vai ser criado pela Tencent, que não vai ter nada a ver com o jogo, que é o modo história futuro vai ser em volta desse personagem, que ele é conhecido como Pessoa Misteriosa, que o Rada, inclusive, está trabalhando para ele, né? Rada Vira Casaca, que é o grande vilão que a Tencent vai criar por causa que, né, Next Dimension não terminou, então eles vão criar a própria história deles para o jogo não acabar com o modo história, né? E vai ser o grande vilão do CDZ, para quem não sabe. Temos a Saori com skin de cabelo curto, né? Mais uma skin que só muda a cabeça. Temos aí também, eu falei do Yoga, né, de asa, já tem também o Seiya de asa, se não me engano só tem os dois, né? Aí ó, show de bola, show de bola. E comenta aí, você comentou do Yoga? Yoga como personagem novo ou Yoga como skin? E agora, Seiya como personagem novo ou Seiya como skin? Temos o ShuMM com seu visual possuído, aqui eles poderiam mudar o cabelo dele, né? Deixar mais espetado, poderiam mudar a paleta de cores das suas roupas também, mas eu acho que não. Mas isso seria somente o cabelo aqui que mudaria, o Zoi. Aqui ele em gameplay não ficou tão legal assim, ainda estão usando a skin do Shu normal, né? Quer dizer, o visual original só mudou a paleta de cores do cabelo dele para preto. O que, que vocês acham aí? Melhor vermelho ou preto, hein? Aqui também uma nova personagem classe C, talvez poderia ser um B-suporte, tipo uma Luna e um Kiki. A Chun-Li, né? Tá aí o visual dela já grandinha, adolescente, porque já temos a Chun-Li criança, que só chega pra fugir. E poderia ter uma Chun-Li classe B aí com suporte. E aí, o que vocês acham que a Chun-Li poderia fazer? Ela rezaria pra alguém, bufaria, recuperaria ponto de vida, daria shield. Que a Chun-Li só faz, só reza, né? Então mais uma PNG aqui da Chun-Li, toda prontinha. Temos a skin do Kanon, né? Aí ele usa tanto no modo história do Hags quanto do Poseidon. Esse daqui poderia ser do Kano Dragão Marinho, velho. Ele já tem tantos skins do Dragão Marinho. Poderia ser do Kano de Gêmeo, já que ele usa também esse visual aqui, ó. Mas tá ele aqui também no modo história do Poseidon, inclusive com sua PNG prontinha também. Temos o Chris sem armadura, poderia ser o novo Chris, né? Pegando aquela estratégia de prolongar mais ainda os personagens, ou poderia ser uma skin. Eu acho que a maioria vai voltar como skin, porque a maioria odeia o Chris, porque ele é ruim, mas poderia lançar com um personagem novo pro Chris ficar top. Mas eu acho que não, né? Porque somente o Chris que vai ter duas versões do Marinho, acho paia, né? Temos aqui também, poderia ter talvez versões de da galera de Sapura com essa roupa aqui, né? Já temos aí o Shura. Poderia colocar, não o visual igual aqui, mas um visual parecido com esse aqui. Talvez sem o capuz, por exemplo, saca? Para mostrar mais o rosto, para ter mais a cara do personagem. Que mesmo no, na animação do Shura, né? Ele parece o rostinho dele, mas não dá para saber tanto que é o Shura assim. Tira aí o capuz e lança esse visual, poderia lançar para qualquer Sapuri, inclusive essa skin. Temos o Shun de Andrômeda, no momento que ele ficou possuído pelo Hags, mas ele ainda estava com sua armadura de bronze. Paleta de cores novas, né? Seria cabeça para cima, para falar a verdade. Temos ele também, poderia ser um classe C ou um classe B. Eu acredito que poderia ser um classe B. Será um suporte e tal. O Tatsumi, é Tatsumi, nem lembro o nome dele. Temos também já do Next Dimension, o Tema, isso mesmo. Que é o cara substituto do Pegasus, né? Que mesmo ele tá aqui com o mesmo visual do Seiya de Pegasus. Mas aqui a gente já tá... Mas aqui já apareceu a skin dele, lançado primeiro que o personagem. Então fica aí já, quando lançar o Tema, poderá vir também a sua skin com ele, com a roupinha toda branca. Aqui tá feio, né, pra falar a verdade, mas aqui ele tá mais bonitinho, tem esse tom aqui de cor diferente e tal. Aqui ele soltando o meteoro. E pra fechar, temos a skin do Thanatos sem capacete. Se o cara queria ir com a armadura vestida sem capacete, tá aí, né, porque... Mas tem a skin com capacete e sem capacete aqui, né?
Eu tinha gravado o vídeo, mas não tinha editado. Então, como ainda vou editar o vídeo e saiu novos personagens, graças ao The Lost Canvas confirmado aí no Saint Seiya Awakening, lançou também as skins de alguns personagens. Então, pegando esse baile, vamos continuar. Para começar, já lançou aqui a skin do Doku, né, da sua versão lá do The Lost Canvas, né, que ele usa essa roupa. Poderia vir como uma skin do Doku de Libra normal, mas eu acredito que eles devam guardar para o Doku de Libra do The Lost Canvas. Então já temos aí uma imagem de um evento dele de login diário, né? Que aqui era login um dia, 3 dias e 5 dias é o dessa imagem, beleza? O outro aqui é o visual dele já na versão The Lost Canvas, sua versão mais jovem. Não, ele tem a mesma idade, né? Tipo, visual, a aparência dele é da mesma idade. Mas já temos pelo menos como seria mais ou menos o design da carta dele, caso eles queiram lançar o Doku de Libra, que com certeza esse ninguém vai estar com pressa, né? Mas enfim, já tem aí o seu visual, temos o do gigante, horroroso, diga-se de passagem. Aqui ele tá com uma vibe ainda, tipo de pincel, né? Não tá com o desenho de 3D, de animação. Temos aqui também o tema, já com seu visual sem armadura de Pegasus. Então tá aí o tema de Pegasus com sua skin sem armadura. E temos também o do Alone. E aqui o Alone, ele tá com a roupa preta. O Alone que nós temos, a roupa dele é vermelha. Mas o que eu acho que vai ficar legal, e quando eles lançarem um Alone Hags do Next Dimension, não, né? Do The Lost Canvas, que ele tem o cabelo preto, né? Então vai dar uma diferenciada bem interessante, porque a roupa vai mudar de vermelho para preto e o cabelo mudar de louro para preto. Então vai ter uma mudança bem drástica, além do visual também, poderá mudar um pouquinho referente ao cabelo e tal. Então tem bastante coisas para mudar referente ao Alone comparado ao Alone que nós já temos do jogo. Diferente aí, por exemplo, do nosso amigão Chaka de Virgem com Arayashi, que é praticamente a mesma coisa, o Alone vai mudar bastante, né? Embora o Arashi que teve aquele diferencial da posição de luta dele, né? E mudou muito. Tá indo do corte. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi o vídeo de hoje. Comenta aí quem que você ficou mais hypado, qual skin, qual personagem. E eu fiz várias perguntas pra vocês durante o vídeo, hein? Qual personagem gostaria de ser lançado primeiro, qual skin, versão skin ou versão novo personagem. Agora eu gostaria de saber de que vocês estão mais hypados. De qualquer forma, vou ficando por aqui, que esse vídeo já está muito longo. Para mais vídeos, vocês estão ligados. Vai ter alguns de cada um dos cards, como o do Fledges e o do Rock que eu comentei aqui. Tem esses aí na tela. Valeu e fui!